Tony! Tu és o ninja total, Tony! Vencer as forças do mal, Tony! Força, Tony! Força, Tony! Força, Tony! Força, Tony! Força, Tony! Força, Tony! Mas isso, acho que no torneio isso não era permitido, ou é? É, aí é que está, o pior é que são. É... Pior. Foi pior! Pior porquê? O pior é que são. Segundo o Jeremias, ele diz que é impossível fazer alguns combos do King sem atalhos. Pá, não digo não, mas. Vá, tu no Marquês, tu não tens atalhos. Ah, pronto. O jogo provém do Marquês. Lá estamos a falar de um homem que diz que as arcades no Japão. Arcades não têm atalhos. Não, isso é purista! Mas as arcades também têm os pés um bocado diferentes do comando PS2. Oi! Posso levar o arcade na garra do comando, tens um joystick do XPTO! Portanto, aí uma diferença. Também é verdade. Ah, agora já é verdade! E tipo, opa, tens o outro. E quando nós estávamos a falar, não, Marco? O número de botões é exatamente o mesmo, a disposição e o tamanho. Olha lá, e tu jogas os torneios onde? Nas arcadas ou no... Podes levar o teu comando. Já viste que ele levar uma máquina de arcada? Aqui! Foda-se! Não quero jogar com este! Quero jogar com esta merda, caralho! Gás que é gás, joga aqui! É tudo à moeda! Trouxe as moedas? Pá! Paga um café a cada um! Que perder paga! Que perder paga! This is madness! Madness. This is madness!